em geral. Que se encontrem já as vidas certas. Que a graça de Deus esteja beijando a vossa família. E que o vosso carnaval seja um dia de paz, amor e alegria. Porque ao ficar feliz, tanto são filhos do que pode acompanhar. Quem diz uma casa, até poderia dizer um automóvel de dois ou três. Podia prometer neste momento um contentor de semente para aquela cidadão que está a ter. Podia prometer jantaradas e fechadas, dinheiro para as caradas e outras coisas boas, sem dúvida. Até podia jurar que os impostos não iam aumentar como alguns já fizeram. E quando me ganhasse a tornar, mandava os homens migrar. E quando o dinheiro está a faltar, é em vez de buscar a quem pôs o país na questão, por tal de verdade, e nas missões humanas, como a gente tem que estar. Os nossos políticos foram fortes, estilizados, alinhavados, para cima dos povos casados. Mas com a crise que atravessamos, nunca os ouvimos dizer. Agora vamos escutar, é dos nossos ordenados. Ai, coisas lindas que eu pedi para me ter. Se soubesse, que gostasse de mim. Mas para que é que eu vou fazer? Se é que todos nós podemos cumprir. Eu, a ter que criar mar e marinheiro, como já fizeram em alguns momentos, e encomendar-me estrangeiros, três ou quatro, por marido.